pessoal, estamos indo ali na cachoeira, que vocês acabaram de ver as imagens aí do drone, né? Pelo alto mostrava a estrada muito show. Como é que é a estrada? Eita! Vamos lá! Mais uma cachoeira aí no currículo aí do canal. Cachoeira pouco conhecida. E vamos de matagal. Já dá de ouvir o som ali, ó. Pra cá mesmo. Vamos lá, pessoal. Nunca fui lá, mas tem esse varador aqui, né? Vamos de varador adentro aqui, ver se vai dar alguma coisa. Acompanhe conosco. Olha lá. Show. Quase lá, pessoal. Quase lá, quase lá. Que top. Por enquanto só dá de ver o lajeado aqui. Lajeiro aí. Pedra pura. Diz que bonito mesmo é no inverno, pessoal. O volume d'água é maior. Chegamos. Olha aí, por enquanto, estou vendo aqui uma corredeira. Olha aí, pessoal. Show, lindo. Maravilha. Muito legal, né? Muito top. E aí, pessoal? Que lindo. Pedral aí, cachoeira, um poço. Olha que lindo aqui. Uhum. Olha aí, pessoal, saindo ali dentro do mato. A Maiane e sua mãe. E aí, a trilha é boa? Bonito, ó. Rapaz, eu não imaginava isso. Também não imaginava isso, não. Cuidado pra não se afogar aí, viu? Tem corredeira aí, viu? Ah, escorredeira não, ó. Vamos lá, pessoal, subindo aqui, mostrar um pouquinho mais pra vocês. Corredeiras.
pequena cachoeira aí, ó. As pedras. E aqui em cima acaba. Aqui é onde inicia tudo a queda. Muito bonito, pessoal. Olha aí, dá de pescar aqui. Daqui a pouco eu tentar pegar alguma coisa aqui. Olha aí, morcegos. Tem de tudo um pouquinho aqui, ó. É foto? Qual o nome da colônia aqui? Nova Floresta. É, meus amigos, tentei pescar. Tem peixe, mas os bichos são escabreados. Vocês não passam fome aqui, não. Não pega. Deve ser muito batido também. Mas tá aí, ó. Cachoeira aqui praticamente quase inexplorado. Corredeira, cachoeira, sei o que você chama aí. Certo? Olha aí, ó. Vai lá, Lete, banha na cachoeira lá, Lete. Lete, toma um banho ali, ó, pra nós ver. Vai lá, modelo, também. Aí, ó. Aproveitando a cachoeira. Aê, a top. Deve ser boa demais. Também no verão é bom, né? A gente tá aqui. Fazer um filme, curtir, fazer um churrasco, passar o dia. Time is standing still as I let go of your cold hand. Eyes are wet but lips are dry and all the things we'd planned were never what you wanted, we've been lying from the start. Guess I knew and just ignored it, I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh. But I can't understand. Though we both felt kind of lonely, I still always thought you loved me. When I tried to let it go, the sheets are covered in your scent. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh. Oh,
Pegou de novo. Quem foi que pegou agora? Pegou. Tá vindo. Segura. Olha os querendo comer. Tu viu o Jinju querendo comer o peixe? Pega aí, filha. Pode cuidar. Olha aí, pessoal. Grande. Jinju tá ali. Olha lá, pessoal. Já tá praticamente fisgado. Não é um Jinju, mas é um cará. Mais um peixe. Daí, pessoal, aqui é a maravilha. Aí, ó. Outro carazinho grande. Tira aí, pequeno. Tá? Outro carazinho. Outro. Deu nem tempo da mina guardar, mostrar a fira dela, filha. Olha aí, ó. Agora, pessoal, está engolindo o anzol. Já foi. Escapou, filho da mãe. Olha lá, pegou de novo. Tá conseguindo ver, né? Tá engolindo. Uhum. Tá muito liso ele. Bota agora. Meio não, né? Não tem que não. Vamos lá de novo. Segundo round. Agora nós pega. Mais um cará. O cara veio. Tô com azar hoje. Show! Mais um carazinho. Mais um aí pra coleção. Uau. Mais um pra coleção. O famoso Jinju. Bota pra ali, gente. Tem um dele. Calma aí. Vai lá, tira. Vai lá. Pode tirar pra lá. Pra isso aí ele vai embora. Tem que quebrar a cabeça dele. Olha que coisa assim. Para não ter perigo dessa fugir. Olha aí, pessoal. Show. Vai lá, filho. Pode ir. Tem dente não, isso aí. Mostra aí, pessoal. Olha aí. É, isso aí sim é um piau, pessoal. Show. Olha aí, pessoal. Mais outro piauzinho. Esse que é menor. Show. Acabou aí. Agora vamos para casa. Olá, meus amigos da Restada Pescaria, pessoal. O almoço de hoje vai ser o quê? Carai piau frito. Show, hein? O povo vai acordar cedo. Tá lá vindo aí. A sogra varrendo quintal. E a Maiane ali, ó. Vai fazer o peixe. Staring at her
herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can pick up, and I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong. Olá, meus amigos, indo embora para casa. Descobrimos aqui no meio do caminho a casa da Sandrinha. Olha aí, pessoal, a gente não sabia. A Sandrinha era praticamente uma tia, irmã da minha tia, que Deus já levou. Então tá aí, ó, lavina a zona aqui. E continuamos fazendo a feira, né? Agora aqui na Sandrinha nós pegamos limão, goiaba aí de quase 1 quilo, ó. E vamos fazer na feira. Aqui, pessoal, olha que top. Vocês vão dar uma olhada nas imagens aéreas aí, ó. Show. Muito legal, ó, pessoal. No pé da serra aí, ó. Serra aí linda aí, ó. Show. E a guerreira zona aí. E as meninas aí fazendo feira. Top, pessoal. Vou dar uma voltinha aqui no terreno dele. Olha aí. Pezinho de ata. Pezinho de algodão. Algodão, goiaba. Olha aí, pessoal. Quase não tem goiaba. Tá vendo aí, ó? Quase não tem goiaba. Chega a tá arriado o pé. Vou comer um bichinho dessa. Cajueiro. Tem de tudo um pouco. Ingazeira, nascendo aí, o pé de ingar. Ali embaixo o garapé, a pocilda, limoeiro. Tá de limão aí, pessoal. Olha aí os limões. Limão, limão. Caju, uma vista meio bichado. Ah, top, pessoal. E aqui é bem ventilado, ó. Então tá aí, pessoal. Aqui na... no sítio do José Domingos e da Sandrinha. Top. Pezinho aí de maracujá. Quando tiver dando maracujá, nós vamos fazer a visita de novo aí, né, pessoal? Ali a feira. Acho que aqui é um posto que estão provavelmente fazendo agora. Logo, logo nós vem quando essa bichinha é grande, pessoal. Botar na panela. Tchau. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave.
Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have forgotten, a hero so brave and bold. Our heroes have been forgotten, a hero so they got old. Our heroes have been forgotten, a hero so brave and bold. Our heroes have been forgotten, a hero so they got old. Stories will still be told. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears.